E aí, gente, como é que tá vocês? Estão preparados? Oi, meus amores. Vai cantar hoje? Vou cantar também. Eu começo ou tu começa? Você começa, depois eu canto. É, por isso, mas mesmo assim, vem chumbo grosso. Hoje eu vou arrasar. Tô preparado, essa música aqui é sucesso. Vocês já ouviram ela por aí, ó. É do nosso Pará, é aqui do Pará, ó. Eu vou tomar uma no bar, dançar, brincar e ficar de boa. Mas quando em casa tu chegar, vai apanhar dessa patroa. Peraí, mas não valeu nessa daí? Não valeu não. Valeu sim, você apanha quando sair e quando chegar também. Trapaceou, você trapaceou. Não trapaceei não. Gente, ela trapaceou. Não. Eu não tinha ido no bar ainda. Pois, por isso mesmo. Errou, tá errado. Valeu, não. Não tá errado, gente. Volta aí. Tá errado. Pode pagar esse vídeo bem. Eu aceito esse vídeo bem, não.